On the Greek island of Evia, a dystopian sea. Şimdi bu orman yangınlarıyla birlikte bir kez daha biliyorsunuz. A record heat wave is fueling devastating wildfires across much of the southern Mediterranean and eastern Europe tonight. We start with these catastrophic floods in Europe. Και τώρα, Δημήτρη, να σε πάω στο ελικόπτερο του στρατού. Έχουν δοθεί στη μάχη όλοι. Record-breaking fires continue to ravage Brazil's Pantanal region. Incêndios na Turquia e no Canadá. Alagamento em cidades alemãs. Falta de chuva no Pantanal brasileiro. Todos nós já sentimos essas mudanças, mas um novo relatório da ONU mostra que o futuro é preocupante e que alguns problemas parecem ser irreversíveis. Fizemos este vídeo para entender o novo relatório do clima feito pela ONU. Desde 2013, não havia uma grande revisão no relatório do painel intergovernamental sobre o clima da ONU. Os novos dados, divulgados em 9 de agosto, foram compilados por mais de 200 cientistas de todo o mundo e são alarmantes. O relatório afirma que as emissões contínuas de gases do efeito estufa podem romper um importante limite de temperatura em 2030 e que, abre aspas, é inequívoco que a influência humana aqueceu a atmosfera, os oceanos e o solo, fecha aspas. Os autores dizem que desde 1970, as temperaturas da superfície global aumentaram mais rápido do que qualquer outro período de 50 anos nos últimos 2000 anos. Esse aquecimento, abre aspas, já está causando muitos extremos climáticos em todas as regiões do globo, fecha aspas, de acordo com os cientistas. Algumas outras constatações do relatório são igualmente preocupantes. A temperatura da superfície global foi 1,09 graus Celsius mais alta na década entre 2011 e 2020 do que entre 1850 e 1900. E os últimos 5 anos foram os mais quentes já registrados desde 1850. Mas o que significa dizer que a Terra está mais quente? E quais são os resultados para os seres humanos? Podemos pensar, por exemplo, naqueles incêndios florestais na Grécia, que estão na mídia agora, ou nos Estados Unidos, ou as tempestades e enchentes, né, na Alemanha e na Bélgica, que inclusive, né, levam à destruição de aldeias e fortalezas medievais que nunca sofreram de inundações. Isso indica, né, que realmente alguma coisa está mudando, né? O relatório desses pesquisadores também destaca, né, que nós temos problemas no futuro, né, que são muito, muito preocupantes, por exemplo, né, o aumento, né, de doenças, né, doenças como malária e dengue vão se espalhar mais, né, em outras regiões da Terra, mas também o surgimento de novos vírus, né, está sendo discutido, que é muito importante em tempos da pandemia Covid-19, né. Então, eles alertam, né, que, de certa forma, vamos ter mais situações como esta quando não pensamos em reverter a situação e reduzir drasticamente as emissões de gases de efeito estufa. Em 2015, 196 países, incluindo o Brasil, assinaram o Acordo Climático de Paris. O acordo pretende manter o aumento das temperaturas globais bem abaixo de 2 graus Celsius, neste século, a cerca de 1,5 graus Celsius. Só que, conforme o novo relatório da ONU, em todos os cenários climáticos previstos pelos cientistas, as duas metas não serão cumpridas, a menos que grandes reduções de emissões de carbono ocorram. O relatório de agosto foi o primeiro de uma série publicada 3 meses antes da COP26, Cúpula do Clima de Glasgow, na Escócia. Segundo o relatório da ONU, o aumento das temperaturas na América do Sul ocorrerá em taxas maiores que a média global, gerando mais chuvas no sudeste do continente. Já para o norte e nordeste, os pesquisadores têm alta confiança de que haverá mais dias de seca e aumento da frequência em que elas ocorrem. No relatório, os cientistas dizem que no pior cenário previsto, abre aspas, o número de dias por ano com temperaturas máximas
superiores a 35 graus Celsius aumentaria em até mais de 150 dias até o fim do século XXI na Amazônia. Fecha aspas. No aumento do nível do mar, também estamos acima da média global. No Atlântico do Norte e do Sul, a taxa é mais alta do que a observada em outros lugares do mundo. Lembrando que o nível é observado em comparação a um referencial terrestre. O secretário-geral da ONU, Antônio Guterres, disse no Twitter que, abre aspas, se unirmos força agora, podemos evitar a catástrofe climática. Mas como o relatório deixa claro, não há tempo para delongas e nem espaço para desculpas. Conto com os líderes do governo e todas as partes interessadas para garantir que a COP26 seja um sucesso. Fecha aspas. Então, o que podemos fazer como sociedade para melhorar o planeta para a nossa geração e as que virão? O que nós precisamos pensar, né, quando queremos resolver os problemas no chão, digamos assim, na cidade onde moramos, né? Aí precisamos pensar, né, de onde vêm os produtos que compramos. Já essa, quando já pensamos, né, vamos comprar, né, produtos dos agricultores familiares ao redor de Belo Horizonte, por exemplo, isso seria uma contribuição no combate das mudanças climáticas, né? Então, nesse sentido, né, cada um de nós, pelo menos aqueles, né, que são mais abastadas, né, que conseguem comprar produtos nos shoppings, devem repensar o seu comportamento, né? Devem se perguntar, será que eu preciso desse produto realmente? É bonito, né? Mas talvez é supérfluo, né? Então, isso precisamos fazer, né, para combater, né, desperdício de recursos, desperdício de energia, né, e verificar realmente o que é necessário para a nossa qualidade de vida. De vez em quando não são muitas coisas, né, que trazem uma felicidade. Né? De vez em quando é o uso mais consciente dos produtos que leva a mais felicidade. Também precisamos pensar, né, como vamos construir as cidades. Seria ideal quando cada cidadão pode alcançar os lugares de compra, né, lugares de estudo, lugares de trabalho, a pé. Né? Assim, né, teríamos uma estrutura que diminuímos os efeitos de gás, a emissão de gás carbono. Né? Então, nós temos, na verdade, uma tarefa em frente, né, que parte principalmente das prefeituras e as câmaras, os governos locais, né, que tem que organizar o espaço de uma forma que cada um de nós pode se comportar de forma ambientalmente correta. Né? É um grande desafio. Então, nós precisamos duas vertentes da luta contra as mudanças climáticas. É a conscientização do próprio consumidor, o indivíduo, né, o cidadão, né, como ator político. E, por outro lado, né, os nossos governantes, né, nós, os cidadãos, temos que exigir que eles criam as condições que nós conseguimos participar nessa luta que temos em frente. Para mais vídeos como este, acesse nosso canal.